Os vasos já estão todos prontos. Agora eu vou colocar o substrato. Procure usar sempre um substrato rico em material orgânico, um substrato com nutrientes, que eles são essenciais para o desenvolvimento das suas plantinhas. Vou colocar ele aqui no cano. Fazer aqui uma covinha. Pegar aqui umas três sementinhas. Você que mora em apartamento ou casa com pouco espaço, igual a mim, essa aqui é uma ótima ideia, uma ótima dica para você. Com pouco espaço você pode ter uma ótima horta e alimentos saudáveis para você e toda a sua família. A autonomia dela de irrigação é para mais de 5 dias. Ela é ideal para quem vai viajar, sair, deixar alguns dias a sua casa. Ela é anti-dengue. Fica totalmente vedado aqui, ó, a garrafa, evitando a entrada de mosquitos, insetos aqui, causadores de doenças. Espero que tenham gostado. Clique em gostei, por favor. Inscrevam-se no nosso canal. Nós sempre temos ótimos vídeos, ótimas ideias para você. E até a próxima.